Alô, meu amigo Antônio Luiz, tudo bem? Como é que tá José de Freitas, hein? Eu tô aqui com o seu amigo Zé. E essa aqui é uma homenagem para você. E independente de que você vai me contratar pro próximo show, que eu sei que vai, mas eu tô fazendo isso aqui. Esse é um gato. Um gato e tudo para você, tá bom? Sempre você, ó. Sabe, nessa vida eu já fiz quase tudo, só não consegui ser feliz um minuto sem te ter aqui, perto do meu coração. Sou do tipo, não desisto nunca mais, admito, eu cansei de tentar te esquecer, por isso eu te liguei. O dia dá pra mim assim, mas um minuto da sua atenção. Sei que errei, vacilei, eu pensei com você, mas nunca tive a intenção de fazer você sofrer, porque eu te amo e você sabe. Pense bem, é verdade, eu não tenho outro alguém. Também no meu coração já não tem espaço pra ninguém, porque nele só cabe você. Eu tô fazendo isso porque eu tô de folga e eu tô na minha terra. E na minha terra eu não sou artista, eu sou apenas um músico. Valeu, valeu.